E aí, galera, tudo certo com vocês? Comigo, tudo tranquilo na medida do possível. E hoje estamos aqui, galera, com um videozinho extra. E vamos jogar uma visual nova, galera. Fazia um tempinho que eu jogava uma visual nova aqui no canal, né? Acho que fazia um bom tempo, na verdade. Porque eu joguei muitas visual novels lá no meu canal secundário, que fica na descrição sempre, o nome Everton. Tem várias visual novels lá pra quem quiser assistir. Mas, né, galera, como eu estou sem tempo para o outro canal, estamos aí, né, nesse tempo de isolamento social e tudo mais, resolvi trazer, galera, uns videozinhos extras aqui, quando possível, de visual novels. E hoje eu escolhi uma visual novel bastante específica, que foi a seguinte. Vamos explicar aqui como eu encontrei ela. Fui lá na Steam, procurei visual novel, procurei português, procurei grátis, tinha quatro. Uma eu já tinha jogado. Outra não era exatamente uma visual novel, outra era uma demo e tinha essa. Então é essa aqui que vamos jogar, né, galera? Essa aqui entrou, né, nas minhas prioridades desta maneira curiosa, mas funcionou, galera. E vamos ver, parece interessante. As críticas com ela agora são bem positivas, né, as opiniões lá da Steam. Então estou animado para jogar. Quem quiser jogar também, vai ficar o link aí na descrição. E bora lá, então, jogar aqui com vocês. Estou animado, galera. Faz tempo que eu não jogo uma visual novelzinha. Vamos começar, vamos começar. O jogo diz, perguntou se eu queria dicas. Eu disse que não, talvez tenha sido uma coisa ruim de se fazer. Que poderia estar me ligando agora? Deixa eu diminuir, galera, esse som que tá uma altura imensa. Vamos diminuir a musiquinha aqui. Talvez seja só a música que esteja alta. Vou colocar aqui a música. Tá, acho que é isso. Supostamente é uma visual novel curta, galera. Menos de meia hora de gameplay. Talvez consiga resolver em um ou dois vídeos. Quero fazer dois vídeos. Vamos ver se eu consigo. Mas não vou prolongar de propósito também. Eu poderia estar me ligando agora? Não sei. No meu caso. Olha, galera, que bonitinho. No meu caso, quem me liga geralmente 90% das vezes é operador de celular e 10% notícia ruim. Geralmente são essas ligações que vem para minha pessoa pedindo alguma coisa, pelo menos. É uma coisa desagradável. Recebi uma mensagem. Haru, Manami seria uma mulher ou um homem? Acho que é mulher. Haru, você tá tempo desde quando eu falei contigo essa voz, galera feminina, né? Quem estava com saudade? Desculpa estar ligando do nada, você não está ocupada, né? Não, não estou nem um pouco ocupada. Como você está, Manami? Eu estou ótima, obrigada. É por isso que eu queria ligar para você. Alguém ligando, galera, porque está ótima. Quem diria isso, hein? É para jogar na cara, talvez? Meu aniversário está chegando, e já que estou fazendo 20 anos, meus pais disseram que me deixariam fazer uma viagem com as minhas amigas. Que bonito, que alegria, que beleza. Então, meu plano é ir para as fontes termais com minhas duas melhores amigas. Uma delas é você, eu suponho. É isso, obviamente, inclui você. Obrigado por deixar isso esclarecido. Seria escroto se você ligasse, né? Vou sair com as minhas duas amigas, você não está inclusa, sua safada. Meus pais vão pagar tudo, então não se preocupe com o custo. Caraca, galera, que bonito, que felicidade. Fontes termais? Mas você sabe que sou. Eu sei, é por isso que eu estou te ligando antes de decidir qualquer coisa. É aqui, galera, bom e importante, né? Destacar, não sei se isso seria um spoiler. Tá descrito, galera, lá no, na apresentação do jogo, na sinopse do jogo. Talvez não seja bom eu dizer a vocês, né? Talvez não. Vamos continuar. Vamos dizer que isso aqui é um mistério. Eu sei, é por isso que eu estou te ligando para decidir qualquer coisa. Haru, você é minha amiga mais antiga e próxima. Significaria tudo se você estivesse comigo para comemorar. Essa aqui é ela falando, já confundi as vozes que eu sou bom nisso. Significaria tudo se você estivesse comigo para comemorar o meu aniversário de 20 anos. Mas eu também quero que você aproveite totalmente. Então, beleza, o que eu posso fazer para te deixar o mais confortável possível? Mas faz anos desde que fui a uma casa de banho, imagina as fontes termais. Eu sei, por isso mesmo é uma boa oportunidade você estar comigo. Então, se qualquer coisa ou qualquer um te incomodar, você pode me dizer, que eu vou dar um socão na cara dele. Eu não estou preocupada comigo ficando desconfortável, mas as outras pessoas. Vai dar certo. Ninguém vai prestar atenção. Realmente, galera, não sei se eu deveria ou não, né, compartilhar a informação. Eles vão. Talvez o jogo compartilhe daqui a pouco. Claro, ninguém se importa tanto quanto você acha que eles se importam. Eu prometo. Por favor, vem por mim. O que eu deveria dizer? Aqui.
uma decisão importante. Bom, eu queria, galera, que o jogo falasse por ele próprio, mas já que estamos na decisão, eu vou levar em conta essa informação que eu já sei nessa decisão. Vamos explanar para vocês. A protagonista, ela é uma trans, ou seja, é um homem que se tornou mulher. Fez alguma operação ou se considera dessa maneira? Então é por isso que ela está nessa situação, assim, né, galera, desconfortável. Ela não sabe o que eu estou fazendo, às vezes ter mais eu ficava pelado, né, sendo que talvez eu tenha uns órgãos diferentes ali das outras mulheres e tudo mais. Então ela está nessa situação difícil, já que ela é trans. Então o que a gente vai dizer aqui? Se eu tivesse casa de banho reservado, desculpa, eu... Desculpa, eu é esquisito, né, galera, essa resposta é tão esquisita que dá vontade de clicar nela só porque é muito estranha. Vamos dizer, se eles tiverem casas de banho reservados. Não é porque a gente tem que aceitar, galera, eu acho. Essa aventura, acho que é bom. Tá bom, se eles tivessem casas de banho reservados, eu vou. Isso vai ser o melhor aniversário de todos! Eu te ligo de novo quando tu estiver pronto. Esse bip é engraçado, ok? Beleza. Ela sempre desliga tão rápido. Não acredito que concordei de ir às fontes termais. O que eu vou fazer? Como mulheres se comportam quando vão às fontes termais juntas? Rapaz, é uma boa pergunta. Vamos ver as que as palavras fontes termais com amigas trazem. Uma pesquisa, galera, que eu nunca fiz antes, mas também quero saber o que vem de resultado. Há um artigo intitulado Indo às fontes termais com suas amigas. Você não deve se importar tanto com a maquiagem? Eu deveria me preocupar um pouco? Não se preocupe com o tamanho do busto. Bom, eu acho que realmente não tenho um busto para me preocupar. Vantagens. Mas não se esqueça de se depilar. Espera, depilar quais partes? Quanto? Quais partes? Todas as partes, eu suponho, né? Não? Ah, eu não sei, eu não vou ter que descobrir enquanto eu estiver lá. Eu vou esperar até a Manami me ligar com mais detalhes. Chega de internet por hoje. Como assim? Então, deixa eu pra internet por 2 segundos. Como chega de internet por hoje? Chega dessa pesquisa por hoje. Mas de internet por hoje? Quem é você? Mais segundo ano 50? Como é que tá acontecendo o quê? Acho que eu vou desistir por hoje. Ok, tá. Chega de internet por hoje. Que uso de internet é esse? Eu realmente estou aqui. Ela foi para as fontes termais. É bonitinha, né, galera? A imagem do vídeo. Ela é bem diferente do que normalmente está acostumado com o visual móvel. Mas eu gosto do estilo. Mas o que diabos estou fazendo? Ok. Estou tentando clicar como é melhor clicar normal mesmo. Realmente não estou preparada para isso. Mas estou aqui agora. Só vou ter que seguir em frente. É isso. Você consegue, Haru, né? Fazer, galera, aquele papozinho, né? Pra se animar, pra se motivar. Haru aqui, essa pessoa é a Manami ou a terceira pessoa? É, onde? É a Manami. Oi, Manami. Oh, uau, Haru, eu amo seu cabelo. Obrigado, decidi deixar crescer. Ficou bonito mesmo, hein? Está incrível. Obrigado, Manami. É bom, galera, que todo mundo é bonitinho nesse negócio aqui, né? Ok, chegou uma terceira pessoa. É a Erika. Três vozes de mulher. Isso é difícil. Voz de mulher também, né, no Big Gamer? Você está se dando um crédito muito bom, né? Chamar isso de voz de mulher. Ei, Manami, não se esqueça de mim. Show. Ah, desculpa, Erika. Essa é Haru, minha amiga de infância. E Haru, essa é Erika, minha amiga de ensino médio. Ela tem amigas, galera. Uma em cada fase da vida dela. Interessante essa postura. O sobrenome é Nagata, na casa de você está se perguntando. Eu sou o Haru Suzuki, é um prazer conhecê-la. Você pode falar mais casualmente, sabe? Nós temos a mesma idade. Nós temos a mesma idade? Sim, ou perto o suficiente. Erika. Sim, ou perto o suficiente. Erika tem 20. É, eu soube pela Manami que vocês foram para a mesma pré-escola. Sim, ah, quero dizer, é. Nossa, você realmente precisa relaxar. Uma mergulhada nas fontes termais provavelmente vai te ajudar. Manami, você vai fazer o check-in ou o quê? Certo, vamos então. Bem-vindos. Voz de velha é sempre assim, galera. Olá, eu tenho uma reserva do nome Tachibana. Sim, nós temos sua reserva. Poderia preencher o formulário de registro. Não é bem assim que era a voz de velha que eu fazia, mas eu esqueci. Faz tempo, galera. Haru, Erika, vocês podem preencher suas informações? Ah, claro. Ok, vamos lá. Hora de preencher esse formulário. Então, mas acho que esse formulário não vai ser muito inclusivo, eu suponho, né? Eu acho que não dá para esperar muito uma fonte termal japonesa. O que que a gente faz aqui? Primeiro meu nome. Essa parte aí ela preenche sozinha, que eu não sei o que está acontecendo, né? Ok, tá certo. Provavelmente preciso pôr o meu nome legal.
Isso é um problema, hein? Porque talvez o nome legal não seja adequado em relação ao gênero depois. E meu gênero legal também. Ei, eu vou botar o gênero legal, é? Mas qual é o gênero legal dela? Acho que é exato. É masculino ainda. Nem sei se isso no Japão é ou não aceito. É uma boa pergunta, talvez. Mereço uma pesquisa futura. Eu deveria preencher o resto. Ok, idade 19. Endereço e ocupação. Isso aqui não, né? Não cabe todo o resto. Número de WhatsApp, quem quer saber disso? Terminei. Eu também. Obrigada. Aqui está o formulário. Obrigada, Penis. E lá vai vovó, hein? Senhor Haruto Suzuki. Aqui eu provavelmente preciso responder. Caraca, galera, essas perguntas. As opções, melhor dizendo, né? Não sei o que elas querem dizer. Acho que melhor é ser mais, né, direto. Acho que esse é o ponto das duas diferenças aqui, galera, entre as respostas. Ou melhor, das duas respostas, a diferença seria essa, que é mais assertiva, eu acho. E essa é meio, né? Sim. Vamos colocar a primeira. Sou eu. Aqui. Entendo. Seu quarto é o quarto Kinjo do segundo andar. Ih, vai separar, galera. Vai ficar esquisito. Aproveitem a estadia. Vamos para o nosso quarto, então. Eu vou comprar. Ah, mas é o quarto de ficar antes de ir. Eu não estou entendendo direito como é que funciona isso. Eu vou comprar uma bebida antes. Minha garganta está seca como deserto. Vejo vocês no quarto. Tamo junto aí, alcoólatra. Haru, você está bem? Sim, você não precisa se preocupar comigo. Vamos para o quarto. Vamos lá. Haru? Haru! Estava preocupada, é claro. Legal, um quarto com tatame mesmo. Tatame é tão trabalhoso de limpar, mas eu amo como fica. Eu amo tatame também, tem um cheiro tão bom. Eu só quero deitar e dormir em cima. Vai em frente, eu e Suzuki vamos apenas para as fontes termais enquanto você está aí cochilando. Não, não vão sem mim. Realmente quero ir na frente para as fontes termais também. Estou apenas brincando, mas eu realmente planejo ir às fontes termais imediatamente. Estudei muito debruçada sobre a minha mesa ultimamente. Eu preciso dar um descanso aos meus ombros. Descanso. Descanso. É isso. É, não sei. Tava achando esquisito esse descanso. Descansar não escreve assim, escreve? Mas tudo bem, vamos continuar a história. Ok. Descanso. Deixa eu ver, agora que fiquei isso na mente, galera. Peraí. Não é assim que escreve descanso. Ok, de fato não é. Não é só pra descanso é com S, né, gente? Mas tudo bem, porque por um momento, né? Será? Será que eu buguei a minha mente aqui? Fontes termais. A gente deveria se trocar primeiro. Acha? Acha? Eu não consegui dar muito o tom, né, de pergunta. O yukata deve estar em algum lugar por aqui? O yukata, que é a roupa, na verdade, né? Isso eu sei, galera. Aqui não. Nem aqui. Oh, encontrei um para casa, uma. A tradução não está mais perfeita, mas a gente, né, galera, aproveita que existe. Então estamos felizes com isso. Olha, são fofos. Eu me pergunto se estão à venda. Vamos nos trocar, então. Vou me trocar no banheiro. O que ela tem? Ó, ela deve saber, né? Já foi previamente informada. Vamos lá. Ainda bem que o Yukata é unissex. Só espero que seja grande o suficiente para ela. Parece que vai me servir bem. Yukata são só linhas retas, então não ter uma cintura ou muito peito é melhor. Não sei. Então é perfeito para mim. Eu espero que eu consiga amarrá-la bem. Estou tentando usar outro botão aqui sem sucesso. Tá certo, vamos ver como é que ficou. Ok, isso não é um bom laço. Vou tentar de novo. Talvez assim esteja um pouco melhor. Vamos ver esse resultado. Igual a qualquer outro resultado, galera, desse jogo fofinho e bonitinho. Estou bem assim. Tudo nesse jogo é fofinho e bonitinho, né? Desenhinhos, fofolete, com poucos traços. Desculpa, demora. Oh, está muito bom. Obrigada. Se eu não soubesse de nada, eu teria pensado. Ok. Erika, eu te disse para não falar. Está tudo bem. Haru, é melhor do que outra possível reação. Vamos, eu preciso checar o horário das casas de banho reservadas. O quê? Você não vai na casa de banho feminina com a gente? Isso seria um pouco, você sabe. Eu realmente não acho que seria um problema.
Erika, não. Não tem problema, eu queria ver os casos de banho reservados de qualquer maneira. Qual é? Vamos lá. Ok, vamos lá então para as casas de banho reservadas. Haru, Erika e eu vamos entrar. Haru, Erika, vamos entrar então. Vocês não precisam se preocupar comigo, vejo vocês depois no jantar. Isso foi o que ela disse, Manami, vamos logo. Ah, não, puxa meu braço. Te vejo depois, Suzuki. Ok. Estou preocupada, estou preocupando com a Manami. Eu tenho que parar com isso. Primeiro vou descobrir como reservar casa de banho. Com licença. Como posso te ajudar? Como reservo casa de banho? Se você quiser dizer as casas de banho familiares, por favor, siga à esquerda e escreva o seu nome no quarto da lista de reservas. Muito obrigada. As casas de banho familiares são para a sua direita. Obrigado. Sim, obrigado. Essa partezinha aqui não foi traduzida, mas né, agora o meu vasto inglês consegue entender. Sim, obrigado. Yes, thank you. Eu vim até aqui, mas está realmente tudo bom, bem para uma pessoa como eu entrar na casa de banho familiar? Familiar quer dizer que a família toda vai estar aí. Eu pensei que era exclusiva para ela. Ela ia no casa de banho solitária. Uma casa de banho antissocial. Casa de banho boa, né? Para esses tempos aí, agora de. Na verdade, sair para uma casa de banho já é uma ideia ruim. Né, para os tempos atuais. Será que dá para usar a casa de banho familiar sozinha? Só estaria tirando um horário de uma família de verdade. Ah, entendi qual é a lombra. Então, de toda maneira, ela vai isolar ali uma casa, mas está se preocupando com o fato de estar tirando talvez de uma família. Não, que isso, querida? Tá na paranoia. O que eu deveria fazer? Desistir? Não. É apenas um horário. É isso. Eu acho que estaria tudo bem se eu não demorar muito. É, não era bem essa mentalidade. Pode demorar o teu tempo mesmo. Seria uma pena se eu tivesse vindo até as fontes termais se não tivesse entrado em uma. Ah, faz tanto tempo desde quando eu estive em uma. O quê? Vou reservar um horário. Vejamos. Estão todos reservados? Ai, meu Deus do céu, que escroto. Sério mesmo? Eu aqui tentando me encorajar. Podia ter olhado primeiro, realmente. Com licença. Desculpa, eu já estava saindo. Você gostaria de reservar uma das casas de banho familiares? Ah, eu ia, mas elas estão todas reservadas. Oh, realmente, peço desculpas pela inconveniência. Sua voz de velha não está saindo bem, né? Posso sugerir que você aproveite nossa esplêndida casa de banho feminina? Nós temos banheiros em formato de vaso que você pode aproveitar privadamente, como nos casos de banhos familiares. Se você quiser, eu posso te mostrar onde ficam. Não. Ah, algum problema? Não, eu apenas dizer a ela que não é nada, dar uma explicação. E essas decisões da galera parecem ao mesmo tempo tão simples, mas elas são, tem um tanto quanto de. Não sei, parece que vai dar cocô. Esse jogo diz que tem sete finais diferentes. A descrição dizia algo como seis ou sete. Sai explanando. Pra todo mundo sair do armário assim, né? Diretão. Pra senhora. Pra idosa. Acho que é, né? Dizer ela que não é nada, você não vai me ajudar. Eu não sei. A verdade é que eu acho que se for casa de banho feminina, os outros espelhos podem ficar desconfortáveis. Então é por isso que eu queria usar a casa de banho familiar. Entendo. Compreendo sua preocupação. Entretanto, se for assim, você não poderá aproveitar um banho nessa maravilhosa cidade de pontos termais. Não posso permitir isso. Não posso permitir isso. Vovozinha entrou aqui, galera, num espírito de guerreira. O quê? Não, essa não é a voz dela. O quê? Eu não posso permitir que uma de nossas hóspedes não aproveite nossas fantásticas fontes termais. Não é meu problema, então. Não, você veio até aqui para aproveitar as fontes termais. Então eu vou te assegurar disso. Você poderia me dizer o seu nome e o seu quarto? Ah, é Haru. Haruto Suzuki, no quarto Ginkgo. Então seria Senhor Haruto Suzuki? Simplita seria suficiente. Peço desculpas, agora por favor, espere aqui um momento. Agora eu estou causando problemas até para os funcionários. Ok, né, galera? Ela ali está preocupada com a situação. Compreensível, compreensível. Dá para entender, dá para entender. É uma situação difícil, situação complicada. Uma situação que será, galera, resolvida. Ou, né, descobriremos que talvez não seja solucionada no próximo episódio. E último, galera, de One Night Hot Springs. Essa minissérie aqui que estamos fazendo com essa vez, o novo que deve sair, galera, muito em breve. Provavelmente amanhã, não sei. Mas muito em breve. Se não for amanhã, é depois. Né? Pelo menos esse é o planejamento aqui, galera, dessa mini visão nova com vocês. Vamos ver o que vai acontecer com a nossa queridíssima Haru, anteriormente conhecido como Haruto, que está passando por problemas aí, dificuldades em usar, né?
As fondues termais, depois da sua mudança de sexo, vamos ver o que vai acontecer então no próximo capítulo. Quem deixar o gostei aqui embaixo, eu agradeço, que vai compartilhar o vídeo com os amigos, mas ainda a descrição fica nas redes sociais, incluindo o canal, a galera secundária que tem mais visual novels, quem quiser assistir por lá. E quem quiser também pode me sugerir aqui nos comentários visual novels para eu jogar depois dessa, porque eu acho que no próximo vídeo realmente já termina. Mas é isso então, um grande abraço a todos, valeu mesmo pela companhia. Vou encerrar por aqui, mas vou gravar o segundo episódio aqui na sequência, mas me despeço de vocês, porque para vocês demora um pouquinho ainda para saber o que que vai acontecer. Ah, mas se vocês queiram jogar também, né? Mas para quem quiser acompanhar aqui o gameplay, só amanhã ou depois. Abraço e fui!